Tá, calma. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então pessoal, cá estou eu para mais um vídeo. Hoje eu trago-vos aqui um vídeo muito especial, um vídeo que vocês me pedem muito. Hoje eu estou aqui para gravar mais um study vlog aqui no nosso canal. É verdade, eu sei que vocês adoram muito study vlogs e eu também gosto muito de gravar. E já gravei aqui alguns no canal, tá? Eu vou deixar aqui em cima a playlist de studies, que é lá onde eu tenho todos os meus vídeos de estudo. Eu gosto muito de gravar vídeos de estudo. E sim, pessoal, há uns tempos eu gravei um study vlog de geografia e vocês gostaram muito e pediram muito para eu gravar mais, então cá estou eu. Então pessoal, amanhã sim é dia de teste, amanhã eu tenho teste de inglês, então este vai ser um study vlog de inglês, vá. Para começar, eu sei que o teste é amanhã e sei que não é nada bom estar de véspera, mas confesso-vos que eu só soube que o teste era amanhã há pouco tempo. Quem nunca, não é? Quem nunca, tipo, não sabia que o teste era para amanhã e agora sente-se obrigada a estudar sob pressão? Mas assim, pessoal, o teste está assim simples, assim, não há matéria complicada, a matéria de décimo ano de inglês é muito baseada na matéria que já demos nos outros anos, então assim, eu não estou muito preocupada, vou apenas fazer umas revisões, assim, vocês já vão ver, não é, exauritos? E sim, estamos a chegar à reta final do primeiro período, não é, eu estou muito entusiasmada assim para as férias de Natal são, assim, o Natal é um dos meus períodos do ano favoritos, assim, gosto mesmo muito de férias de Natal e também estou muito feliz com os meus resultados que consegui ter agora neste primeiro período de décimo ano. Por isso, está correndo bem. Comentem aí embaixo, Daritos, como é que está a correr o vosso ano escolar, em termos de notas, em termos de escola nova, se mudaste de escola. Comentem aí embaixo, tá? Que eu gosto muito de ler os vossos comentários. Ah, também quero já avisar que se fores novo aqui no canal, meu nome é Zara Martins, tenho 15 anos. Não esqueças de deixar já aí o teu like se gostares de vídeos de estudos e te inscreveres no canal, tá? Bom, e sem mais demoras, vamos lá, Daritos, estudar inglês. Olha, queria só mostrar-vos como alguns de vocês devem saber, eu estou a usar aquela técnica do color code já desde que a escola começou. A cor que eu atribuí ao inglês é o laranja, então eu reuni aqui todos os materiais que eu vou usar agora para estudar, olhem, tenho aqui este post-it que eu vou usar, tenho mais ali, mas este vai ser o principal, que é assim grandinho, eu gosto de post-its grandes. Tenho também aqui os meus dois marcadores estábil, o pastel e o fluorescente. O swim cool também, eu gosto muito da swim cool, acho que o marcador é super giro e a ponta mais fininha dá mais jeito. E depois tenho aqui esta coleçãozinha de canetas, que são as canetas que eu uso, olhem. Olhem, tenho esta aqui, da Faber-Castell. Ela tem uma pontinha bem fininha e eu gosto assim de canetas com a ponta muito fininha. Tenho aqui a minha brush pen, também da Sakura. Olhem, gosto muito mesmo de brush pens desta marca. Caneta dourada da Bic, não é? Quem nunca? Ela escreve azul, não é? Mas é dourada. É para escrever coisas assim mais básicas. E também tenho esta aqui, da Stabil, preta, que também dá muito jeito. Então, Zaritos, eu queria só mostrar-vos. Eu estou a guardar todas as minhas canetas da Stabil aqui nesta caneca, olhem. Bem cute. É muito gira mesmo, olhem. E assim, esta caneca não vai ficar aqui. Eu já tenho um lugar reservado para ela. Preciso, Zaritos. Eu sei que vocês estão muito ansiosos pelo tour, pelo quarto, tá? Eu só digo três palavras. Férias de Natal, tá? Ai, não posso dar muito spoiler. Ah! Later.
Então, pessoal, neste momento acho que já são para aí 8h30, é verdade, já são 8h30, mas assim, já estudei, já tenho tudo pronto, assim, eu estudei mais ou menos durante 2 horas, sim, mas acho que agora está tudo mais ou menos bem consolidado. Eu tive a fazer vários exercícios do workbook, que eu acho que é assim, a melhor maneira de estudar inglês ou qualquer outra língua, é praticar, praticar, praticar. Assim, é muito importante que sigas-me no Instagram e no StudyGram, porque lá eu estou muito mais atualizada. Não liguem ao meu urso de bruxa aqui em cima. Lá eu atualizo-vos sobre muitas mais coisas. Eu gravo mini study vlogs lá no meu Instagram principal, gravo assim uns vlogzinhos no dia a dia, por isso vai lá, tá? E assim, pessoal, eu já tinha falado lá sobre esta técnica que eu estou a fazer agora, que é fazer vários post-its assim e pôr a matéria. Em vez de fazer assim resumos muito pesados, também faço, não é? Mas faço assim resumos mais softs e depois deixo o que é assim mesmo essencial assim em post-its e colo na página inicial do livro para antes do teste dar assim uma revisada, e eu acho que está a ajudar-me assim esta técnica. Então, só foi este meu study vlog. Agora eu vou jantar porque já estou com muita fome. Agora eu vou jantar. E sim, vou arrumar a mochila e depois vou descansar, porque é muito importante descansarmos e aproveitarmos também o nosso dia, tá? Não é só estudar, estudar, estudar. É importante estudar, muito importante, mas também é importante descansarmos. Então, pessoal, foi isso. Espero mesmo que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o vosso gostei em baixo, tá? De comentarem assim o que acharam e de darem sugestões de vídeos aqui para o canal, tá? Então foi isto, pessoal. Um grande beijinho para vocês e tchau! Muito boa sorte agora para os testes da nossa reta final do primeiro período. Tchau!